Boa noite, amiguinhos de casa, ligados na página da Muff Media. Estamos aqui em Canoas, Rio Grande do Sul, para a segunda etapa do Overground Flatland Series, que acontece domingo, certo? Estamos aqui, né, com o Giancarlo, ele que é local, ele que é um dos organizadores do evento. Vai falar sobre o evento que será realizado no domingo e quais são as expectativas e como é receber essa galera imensa aí de todo o Brasil, Gian. Ah, é muito bom, né? Putz, ver a galera vem de todo lugar do Brasil, vem norte, vem de tudo quanto é canto. E a gente tenta recepcionar eles da melhor forma possível, né? E como receber a galera que tá no barraco do gato, batendo um lanche com a galera, amanhã, qual é a expectativa de amanhã, Gê? A expectativa é as melhores possíveis. Acima de tudo, deixando de lado a parte de campeonato, é uma reunião de amigos. Para mim, mais gratificante é ver meus amigos de toda forma, de tudo quanto é canto, aqui comigo, né? E como é receber a segunda etapa do Overground Flatland Series mais Fletcher? Ah, é um privilégio, né? O Fletcher aí que já estamos no terceiro ano, né? Quarto ano, né? E poder juntar uma etapa do Overground é uma realização mesmo, né? Até mesmo para fortalecer a cena do Flatland no Brasil. É isso aí, sobre as palavras de Giancarlo, atleta local, Muff Media. Estamos aqui em Canoas, Rio Grande do Sul, para a segunda etapa do Overground Flatland Street Series 2014. Estou aqui ao meu lado, Fagner Hitcher, atleta que veio de Rolim de Moura, veio de muito longe aí para representar a sua cidade. Eu queria saber dele o que ele está achando do evento. Hoje nós estamos aqui numa noite de festa aí, amanhã vai ser o evento. Eu queria saber dele o que ele acha, o que ele está esperando do evento, ele que veio representar a sua cidade. Queria que ele falasse um pouco da gente aí, da viagem, e como está sendo para ele estar aqui representando a sua cidade, Rolim de Moura. Ah, então, o evento está sendo maravilhoso. Eu estou podendo andar com um dos melhores riders do Brasil. Estou podendo andar com riders que, para mim, assim, foram mais que inspiração, foram quem realmente fazem parte da minha evolução. O evento está sendo muito bem organizado, a galera está numa vibe boa. Fiz uma viagem bem longa para chegar aqui, foram 3 mil quilômetros, ônibus, avião, metrô e tudo mais. Mas está correndo tudo bem, amanhã vai ser o grande dia, todo mundo está se preparando e a vibe está bem positiva, a galera está bem animada mesmo para o evento. É isso aí, inclusive todos nós aí da organização, todos nós da Muff gostaríamos de agradecer a sua presença. Estamos sabendo da fase difícil que você está passando, mesmo assim está presente, isso é importante. E vamos lá, vamos seguir o circuito e contamos com a sua presença em todas as etapas. Certo? É nóis. E como estávamos falando aí da galera que veio de longe, acabamos de encontrar aqui na festa o Hudson, que veio lá da cidade de Manaus, Amazonas, viajou bastante também tá aqui com a gente, isso é importante, queremos até agradecer nós da organização, agradecemos sua presença e queria saber de você o que você está achando do evento. Estamos aqui numa noite de festa, uma noite bem descontraída, a gente queria saber de você o que você está achando do evento, como foi a sua viagem, o que é para você estar representando a sua cidade aqui nessa cidade de Canoas, na fria cidade de Canoas, Rio Grande do Sul. Como está sendo para você essa viagem e toda essa responsabilidade de representar a sua cidade aí? Bom, aí assim, a viagem foi boa, né? Graças a Deus deu tudo ok. Agora aqui, ó, tá super bacana aqui a moçada, a diversão aqui, todo mundo brincando, como vocês podem ver aí. E assim, eu não tenho do que reclamar, cara, a não ser o frio, né? Que eu não sou acostumado, mas fora isso, tá tudo show de bola. É um grande prazer poder representar lá o Flatland de Manaus, que os caras lá, né, muitos não puderam vir, mas é uma honra estar aqui representando eles aqui, e é isso aí, é brincar, treinar, se divertir e estar com a rapaziada aí. Legal, legal saber disso, legal saber que você está gostando, que você está curtindo a noite de festa, amanhã é a competição. E eu gostaria de saber aí o que você espera para a competição amanhã, o que você acha, o nível da galera, pelo que você tem visto hoje na Jam Session que foi organizada aí pelo Gian,
Queria agradecer também ao Jean Carlo aí, que sempre soma aí com a Muff, tá organizando o Flat Che todo ano. Esse ano nós estamos na quarta edição aí. E o Hudson, queria saber de você, o que que você tá achando de estar aqui e de estar representando, e como eu disse, o que que você tá achando do nível da galera que tá aqui representando aí, cada um sua cidade. Bom, comparado com o ano passado, assim, os pilotos evoluíram bastante, né? Assim, nossa, cada manobra louca que eles estão mandando aí agora. Mas é aquilo, eu também vim, como eu falei, representando aí os caras de lá de onde eu moro, e vou tentar dar o meu melhor, né? Fazer o possível lá para representar bem a gente lá. Legal, eu e toda a organização aí, toda a Muff Association, agradecemos a sua presença, mano. Valeu. Volta aqui pela balada, e olha o que eu encontrei nessa mesa aqui, é nada mais nada menos que Piolho, ele mesmo. Ele veio representar a cidade do Rio de Janeiro. É isso mesmo, como vimos aí, tem atleta de todo o Brasil, e ele veio representar o Rio de Janeiro. Eu queria saber dele também como foi a sua viagem, o que que ele tá achando do Overground, o que que ele tá achando dessa noite de festa aqui. Hoje foi a Jam Session, amanhã será a segunda etapa do Campeonato Brasileiro. Eu gostaria de saber dele como foi a viagem, o que que ele tá achando. E aí, Piolho, como foi? Primeiramente, boa noite pra galera aí. Foi um prazer imenso estar aqui no Rio Grande do Sul aí com a galera, representando aí o Rio de Janeiro. A viagem foi um pouco cansativa, foram aí 1.800 quilômetros, dentre avião, trem, carro. Mas é um imenso prazer estar aqui representando o Rio de Janeiro e estar aí revendo os atletas aí, vendo novos pilotos aí. Galera aí, firmeza aí, que é a evolução pro esporte, a gente precisa crescer aí no Flatland. Aí a Muff aí tá dando uma moral aí pra galera aí, pra isso aí. Legal, legal. E inclusive você falando aí, eu vi alguma coisa você falando de evolução, cara. Eu gostaria de saber de você o que que você tá achando da evolução. Aqui temos muitos atletas, como eu te disse, temos atletas de todo o Brasil aí, já entrevistamos algum deles. O que que você tá achando aí do nível da galera? O que que você tá achando da galera? Do nível, nível de manobras, o que que você tá achando dessa galera monstra do Flatland que tá aí? Pô, a galera tem evoluído muito porque tá tendo oportunidade, tá tendo essas etapas aí que a Muff tá organizando, então isso daí incentiva o atleta, incentiva novas pessoas também a virem para o Flatland, conhecer que é um esporte pouco conhecido. E o nível tá um nível muito alto aí da galera aí, porque cada dia a evolução tá constante, a galera tá queimando o pneu aí pra poder chegar aqui e cada um representar a sua cidade como de forma merecida. Legal, eu e toda a Muff Association agradecemos a sua presença no evento. É nóis.